Quando a gente dorme e faz bruxismo, essa força de bruxismo é de 10 a 25% maior. Ou seja, quebra-dente, quebra-restauração. É isso que o bruxismo do sono faz, dá hipertrofia, porque é muito mais intenso, é muito mais forte. Porém, é por um período pequeno, uma duração pequena. E é por isso, é discutido, é explicado que é por isso que não se consegue associar tanto o bruxismo do sono com a disfunção temporomandibular.